Agora a gente fala de ecoterapia, que é uma atividade em que cavalos são utilizados para ajudar pacientes a superar os próprios limites. É a prática que auxilia no desenvolvimento motor e cognitivo de crianças, jovens e adultos. Em passos lentos, o Pequetito e o Guarani cumprem a missão de todos os dias passear com os atendidos da ecovila um projeto que recebe diversos casos de reabilitação da saúde por meio do contato direto com o animal a ecoterapia utiliza o cavalo como ferramenta terapêutica no processo de reabilitação de pessoas com algum tipo de deficiência o cavalo ele vai reproduzir um movimento tridimensional no, no quadril do cavaleiro que vai fazer estímulos aferentes cerebrais e vai estimular regiões é, cerebrais que vão fazer com que o corpo desse cavaleiro responda com contrações musculares mais adequadas ou com outras percepções que vão fazer parte do processo terapêutico desses dessas crianças a terapia de pessoas atendidas pelo Cadef Centro de Apoio à Pessoa com Deficiência viabiliza a recuperação física e intelectual de pessoas como a pequena Sofia diagnosticada com paralisia cerebral Desde que começou o tratamento, a deficiência na postura diminuiu, segundo a mãe dela. Antes, no começo, quando eu comecei a trazer ela, ficava com medo. Aí depois eu vi o desenvolvimento dela bastante que ela melhorou. A postura, no começo ela ficava com medo de segurar no cavalo, na menina, ela ficava muito caidinha para o lado. Ela não tinha firmeza ainda e hoje ela já tem a firmeza, a postura. Movimentação no braço direito, que ela mexia pouco, ela já mexe mais. Trabalhar com atendimento na ecoterapia tem benefícios. A atividade foi reconhecida pela lei federal e passou a ser um serviço prestado pelo SUS. Mais trabalho para a Marina, que ama o que faz. É surpreendente, porque a gente cria um vínculo né, com cada paciente. São crianças, então a pureza da criança é. É surreal, então poder acompanhar esse processo de evolução delas e, e ter esse vínculo com elas é, é impagável, é surpreendente. Neste 9 de agosto é comemorado o Dia Nacional da Ecoterapia. A data abrange muito mais que a recuperação de coordenação motora e de habilidades psicossociais dos pacientes. Promove também a socialização de crianças, jovens e adultos é a interação do paciente, do animal e do terapeuta é, é muito diferente, né? Assim, você sai de dentro de uma sala que você tem equipamentos que são inanimados, vamos dizer assim, né? E o seu equipamento terapêutico é um animal que ele tem vontade própria, que ele tem uma temperatura específica, que ele tem uma textura específica. Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer é, é, essa, é essa aproximação desses três, porque um tem que confiar no outro para que a gente tenha um resultado efetivo dentro do processo terapêutico.